won't stop moving. Don't speak the language. Music. Don't need explaining. I know that in the morning. Salve, sapatada do meu canal no YouTube. Eu sou o Neto Vlog. Como sempre, no último capítulo da série As Blue Blood, né? Como sempre, eu tô editando o vídeo. Já boto essa página aqui, ó. De teoro. De ouro, cara. Saudade. Então, mentira. Não dava redeter, não. Só branquinha. É mentira que eu... Parece que é de teoro, mas não é. Saliva da boca. Pelo jeito. Então, no vlog de... No vlog, não. Na série, é as Beyblades. Ficou muito louco aí, galera. Um vilão matando vilão. Ficou muito louco essa série. Então, já deixa o like, se inscreve no canal e fui. Tô onde, hein? Ah, tô na casa da minha, no quarto da minha tia. Tira um cochilinho. Eu vou passar pra minha casa. Minha casa tá lavando a faxineira. Ah, vou comprar logo a arma ali que a minha perdeu pra me vingar daquele vagabundo, né? Uau, olha aqui, ó. Só aqui, ó, né? Deixei aqui. Vamos guardar, ajeitou. E essa arma aqui, ó, de roupa, ó. Vou pagar pra eu. O cara disse que... Vou botar aqui no meu corpo. Pronto. Agora, vou pegar essa arma aqui, ó. A minha. Perdi a minha. A mais tarde de 3 horas eu vou vir aqui me vingar daquele vagabundo. Eita, que pouco o chefe chega aqui querendo pegar as Beyblades. Mas eu só vendo essas Beyblades. Só dessa Beyblade quando eu me der 100 mil reais. Então, eu tô pensando aqui, ó. Peço pra mostrar minha arma. Então, tem arma agora. Cachorro, acho que ele já chegou. O cachorro tá lá aqui demais, né? Deixa eu botar ele aqui. Aí vai estar tudo só de baixo, entrar no carro. Os bebês estão tudo certinho, né? Deixa eu chegar aqui. Olha, já vem ali, vixe. E aí, chefe? Salvidade, chefe. Beleza, chefe? Quer Beyblade? Eu só lhe dou Beyblade e você me dá 100 mil, ó. Você vai me dar 100 mil, não? Você vai me dar 100 mil, não? Você quer Beyblade? Não vai me dar 100 mil, não, né? Bem morro, tá? Você me dá, quer? Cadê pros meus? Agora aquele outro doido lá que vai vir, ele vai ter que me dar 100 mil reais pra eu comprar, pra eu vender aí na minha Beyblade, hein? Eu quero que ele não me dê, eu quero que ele não me dê, senão eu não devo esses Beyblades aqui, ó. Me dá ali na 25, 3 contos, né? 3 contos cada um. Não, só deu puxar, puxar aí meu vento pro dar, quer mais caro, hein? Então... Vou tentar vender pela lei. Tá ali, eu vou matar ele só de raiva, hein? Olha a caixa da minha Beyblade. Ela é silenciosa, não tem nada a ver. Consegui matar você. Agora eu vou pegar minhas Beyblades e vou me embora, cara. Tá? Já tô ligando pra eu. Não sei se eu tô vibrando aqui. Alô? Do mercado? Quer comprar os Beyblades, né? O preço é 100 mil.
Você tem quase o coração todo. Seu tio Lidiano. Como é o nome do seu tio? Mas... Foi beleza. Então, o Caio, leva aí. Ou você vem buscar aqui na minha casa. Vou mandar pra ele correr, né?